y matar el porcalí. Que mujer y yo por mi levante de luz, y es por su desidera de cor. Que yo le he besado en el rostro de luz, sabiendo que mi vida más de cor. Thank you.
Estão aqui feliz de trabalho, o Valentino com arte, os espíritos de Chico, né, doutor Marco? O Arraial do Valentino e o Alvo de Natal, tudo isso, tudo isso. Eu ia com essa pessoa que eu conheci, eu já tinha o senhor, seu maior prazer. Acabou de ver estar com ele e essa família. Eu digo isso. Pois é, fico muito feliz pela fala de novo. Eu sei que isso, a receita é verdadeira, meu irmão. E a gente fica muito feliz por contar com você nesse grupo e a partir de agora nessa turma, que é a turma do Leal. Mas, dando prosseguimento, eu também quero ouvir agora as palavras